E vamos para a primeira luta de MMA, a segunda luta, né, de MMA amador, porque já tivemos a luta entre o Fernando Felipe e o Aias da Silva. O que está na tela para vocês aí é o Alexandre da Silva, também conhecido como Procópio. Vem para a luta de MMA amador, ele que representa a equipe Brazilian, HB Brazilian Jiu-Jitsu. 38 anos, agora os rounds são um pouco mais longos, né? São rounds de 3 minutos, com intervalo tradicional de 1 minuto. Agora na tela para vocês, Lucas Jorge, de 24 anos, que representa a Gordinho Fight Team. Vem para mais uma luta aí, a luta com limite da categoria até 84 quilos e 300 gramas. Passando pela checagem ali do nosso Ramon Kawahara. Para o começo da luta. Árbitro central, mais uma vez, Tequeijo no centro do queijo, passando as últimas instruções para os atletas. Lembrando que é MMA amador, ou seja, não vale cotoveladas, os rounds são reduzidos e não pode usar cotovelada em nenhum momento, né? Não é nem um ground and pound, já é em cima. Uma luta um pouco mais limpa, podemos dizer. E agora está acompanhado de Michel Shaolin, campeão da Federação Fight, vai comentar aqui comigo. Michelzão, começar aqui. O que você está esperando aí dessas últimas lutas, né? Nós temos mais 7 lutas restantes aqui no evento do Save de MMA. Cara, nessa edição a gente caprichou bastante no card. Esse card de MMA amador tá incrível, porque a gente escolheu a dedo dos atletas que vão lutar. Você já pode ver que essa luta já começou bem empolgante e o resto da noite vai ser assim, daí para melhor. Com certeza, só está começando o card amador. Temos essa mais uma luta de MMA amador. E depois teremos 5 lutas de MMA profissional. Para ficar um pouco mais fácil vocês identificarem o Alexandre, quem está de caneleira azul, enquanto o Lucas Jorge está de caneleira preta. O Lucas Jorge vem chutando bastante, vem chutando na linha da coxa ali, vem movimentando, vem avançando. Agora responde na mesma moeda do Alexandre. O Lucas Jorge agora aproxima, leva para a grade. O Alexandre tenta a queda, parece. E Alexandre segurou na grade. Possivelmente o árbitro central vai deduzir um ponto pela segurada na grade.
agora o Tio Cage está dando uma chamada na atenção. Parece que não vai deduzir um ponto, mas está chamando atenção porque é um movimento ilegal. E já vai deduzir um ponto. Menos um ponto depois da segurada na grade. Michelzão, querendo ou não, acaba sendo um golpe involuntário ali, né, cara? É meio que o instinto para não levar a queda, né? É o instinto, mas eu acho muito, acho certo tirar o ponto, porque a gente já treina. Se entrou um golpe em cheio, agora o Lucas Jorge parte para cima, parte para nocautear, parte para encerrar o combate. Acertou em cheio, um direto ali. Sensacional, vem batendo com tudo em cima de Alexandre. E encerra o combate, Lucas Jorge, sensacional. A mão entrou e ele chegou para finalizar. Acabei cortando o Michelzão, mas é que a mão entrou em cheio, né? E como você disse, escolhi a dedo e acabou já no primeiro round. Primeiro nocaute do MMA Amador, sensacional. Cara, eu conheço o Jorge, né? Ele é um menino bem aguerrido, cara. Eu gosto de ver ele lutar. É, quando ele falaram que ele ia lutar, eu falei, pô, esse moleque aí vai dar show no evento. E voltando a comentar o que eu tava falando sobre segurar na grade, hoje a gente já é instruído a isso, a não segurar na grade. Então segurou na grade foi porque você quis, né? Então tirar o ponto é o certo. Não, com certeza tirar o ponto é certo, porque é um movimento legal. Tem que pontuar ali para parar de puxar na grade, dedo no olho, porque é a forma mais fácil ali, né, de intervir. Você prejudica, né, a transição da luta, a transição de luta em pé para luta agarrada do seu adversário, né? Então é considerar como se fosse um chute baixo, um dedo no olho, entendeu? Exatamente. E querendo ou não, no final das contas, o Lucas Jorge nem precisou de usar a vantagem do ponto deduzido do adversário, porque logo em seguida foi para cima e nocauteou o Alexandre da Silva. Pessoal, uma salva de palmas para esses dois senhores aqui que já iniciaram o MMA com muito bem, muito bem. E o vencedor por nocaute a 2 minutos e 30 do primeiro round é do Corner Guerreiro, Lucas Jorge!